Questão 11. A primordial fonte formal do direito administrativo no Brasil é: Pessoal, aqui é uma questão ridícula, a gente até fala, é né? Muito fácil, mas por que a gente traz questões como essa? A gente traz questões como essa para não para afastar qualquer risco de assustar o candidato. Muitas vezes o candidato vai preparado com aquela ideia de concessões de serviços públicos, licitação, é, princípios, sabendo de cabo a rabo, e chega numa questão como essa, assusta e, e achando que é pegadinha, assinala a alternativa mais ridícula possível e perde um ponto na sua prova. Então, a nossa ideia é justamente essa: trazer questões de vários níveis, de como que ela vem cobrada, para você se habituar e saber quando é pegadinha e quando não é. Nesse caso, não é. porque Vamos ver na questão ela diz que a principal fonte formal do direito administrativo no Brasil que que é lei doutrina jurisprudência costumes ou Wade que a gente chega até a ser ridículo essa questão mas a nossa resposta obviamente é a lei tá então a principal fonte do direito administrativo tem que ser a lei tá não só fonte no aspecto para a gente é, criar raciocínios como também até para direcionar a atuação da administração pública. Por isso que eu falo com vocês de princípio da legalidade. A lei é tão forte no direito, mas especialmente no direito administrativo, que ela não só serve de fonte formal do direito, mas também como um código de conduta na mão dos agentes públicos da administração, que ela tem que fazer tudo aquilo que está previsto na lei. Sempre eu vou me dirigir à lei. No primeiro momento no direito administrativo. Por isso que eu falo que a primordial fonte desse direito é a legislação, a lei, tá bom? Resposta A: obviamente, a principal fonte formal do direito administrativo é a lei, razão pela qual a administração só poderá agir em virtude desta. Hum.